canal Brincando Sítio com a Manu. Eu sou Emanuele da Prado e hoje a gente vai fazer um vídeo montando um desenho. Só que não vai ser um desenho qualquer, porque não vai ter canetinha, lápis de cor. Vai ser só o desenho de cores. Não cores não, né, gente? Porque senão ia ser lápis de cor. Coisas da natureza. Então, vamos lá? Já deixa o seu like e acompanhe o vídeo aí. Por exemplo, eu tenho aqui, ó, eu e minha mãe que fizemos, ó, uma menina com vestido, ó, tá na floresta, uma sombrinha, um chapéuzinho pra ela não pegar sol. Então, vamos lá? Já deixa o seu like e acompanhe o vídeo aí. Mas para o vídeo não ficar muito longo, eu vou encontrar os materiais e já volto aqui. Gente, olha quanta coisa linda, rica da natureza. A natureza é mesmo rica das formatos, cores, né? Então, vamos começar? Isso daqui me lembra bem com... Sabe o quê? Uma árvore. Vamos ver. É, parece mesmo com uma árvore. Agora, esse daqui, gente. Parece o quê? Eu acho que é um coqueiro. Vou tirar algumas folhas. É, parece mesmo um coqueiro. Pessoal, eu acho que agora eu vou fazer uma casa com esses pauzinhos aqui. Vamos ver se isso daqui, esses pauzinhos aqui, ó, formam um telhado para a nossa casa. Nossa, pessoal, tá ficando tão lindo que vocês até podem fazer na sua casa ou em outro lugar. Então, pessoal, eu já fiz aqui, ó, a cabeça, que eu odeio fazer uma menina. Pensar em um vestido pra ela. Vou pegar aqui a tesoura, que eu vou cortar um pouco. Aí. E vou pôr. Espera, eu acho que tá de ponta cabeça.
Acho que tá virado. Aí. Agora vou ver alguns, eu acho, gravetos, né? Uns pauzinhos pra ver se dá pros braços. Espera. Será que esses dois aqui dá? Ó, é meio pequeno. Vamos soltar. Zinha e a outra. Opa, essa daqui tá um pouco mais pra cima. Ai, gente, tá bem bonito, né? Vamos ver alguma coisa pra agora o cabelo, porque senão ela ia ficar careca, né? Já se viu? Ah. Será que vou pôr esse daqui? Mas eu acho que cortar. Gente, até que o cabelo dela ficou meio estranho, né? Mas vamos fingir que ela acabou de levantar. Agora vamos fazer um sol. Eu vou usar esse daqui. Até que ficou bonito, né, gente? Então, pessoal, esperem só um pouquinho, porque eu vou ir colar. Já mostro pra vocês como ficou. Então, pessoal, ó, eu acabei de colar, ó como ficou. Eu ponho aqui, ó, uma florzinha e mais uma aqui, ó, e ponho essa árvore aqui. Tá aí. Então, pessoal, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Tchau, foi muito legal.